Você hoje está em 1989, estamos no dia 26 de setembro de 89. 89 é o ano final da década de 80, então, década de 80, e o mundo ficou pequeno, é um mundo só, todo mundo está se comunicando, então não tem nenhum sentido você fazer uma coisa exclusivamente caseira. Estamos crescendo. E acho que aí é que vem a internacionalização. Nós temos que ser internacionais. O que, que foi esse festival para você? O que, que ele está sendo para você? O que você esperava dele? Olha, o que é o festival? Ele é uma tentativa de mostrar, difundir, ampliar essa produção independente de vídeo, que é genial, que é isso que a gente está vendo aqui hoje. Quando eu crescer, eu vou fazer vídeo. Aquilo que o MISP tem como participação é acima das suas possibilidades, mas muito abaixo daquilo que gostaria de participar. Qual é a importância do Vídeo Brasil para você? O Vídeo Brasil, ele é, dentro do Brasil, é um festival importantíssimo. Acho que no Brasil tem dois festivais muito importantes que eu prezo muito, que é o Vídeo Brasil e o Fest Rio. O Vídeo Brasil esse ano ousou um pouco mais. Os monitores, eu acredito que devam estar em torno de 60 monitores. Televisão deixa nosso cérebro mais esperto. É bacana e a gente fica mais inteligente. Então por isso eu fiz essas obras, uma pequena homenagem à televisão, onde eu tirei as peças e coloquei outras coisas dentro. Afora isso, eu queria dar um pequeno recadinho. A diminuta e insistente TV Cubo está voltando para o ar naquele horário chato, onde a gente muda de canal e fica tudo igual. Então aos produtores aqui presentes, interessados em botarem seus vídeos, falem comigo. Um abraço e bom festival. Esse daqui é o John Iver, da produtora inglesa Illuminations. Vou perguntar para ele o que é a Illuminations. It's one of some 400 small and medium-sized independents who make programs for Channel 4 and who contribute to a very rich television service that we have in Britain. Saber dele então se ele tem vontade, se ele tem algum projeto que envolva vídeos brasileiros. You have any project which would engage some Brazilian videos or, you know, South American videos? Well, I'm working on a compilation series of new video for the BBC.